Ao contrário do que muitas crianças gostariam, o aprendizado da escrita requer tempo, paciência e maturidade. Horas e horas sentada numa cadeira, muitas vezes as tarefas escolares não fazem sentido para a criança. E algumas obrigações nem sempre são compreendidas. Por que todos devem escrever da mesma forma, isto é, com a mesma ortografia? Por que é preciso caprichar na letra? Por que a língua escrita tem regras de acentuação e pontuação? Discutir questões como essas pode enriquecer o processo de alfabetização. Levar para a sala de aula a história da língua escrita, contar para as crianças como o homem inventou o alfabeto, isso pode ajudar no aprendizado desse sistema de representação da língua falada. Como se aprendia a ler e escrever no passado? Todos os povos aprendem da mesma forma e com a mesma rapidez? Saber um pouco da história das línguas escritas, do papiro à tela dos computadores, conhecer a história da aprendizagem da leitura e da escrita através dos tempos, ajuda a refletir sobre o processo de desenvolvimento das relações dos alunos com os textos escritos. O Antigo Egito foi uma das primeiras civilizações a adotar a escrita como disciplina escolar. Tote, o deus da sabedoria na mitologia egípcia, havia criado o sistema da língua escrita e deu esse sistema de presente aos homens. Para os egípcios, aprender a ler e escrever equivalia a descobrir uma arte impregnada de magia e encantamento, que atribuía poderes supremos ao seu aprendiz. Os escribas eram os detentores desse conhecimento e os responsáveis por ensiná-lo aos jovens. Dominando a escrita, eles se tornaram poderosos dentro da sociedade egípcia. Graças aos escribas, os antigos egípcios puderam registrar sua história, sua medicina, sua gastronomia, astronomia, mitologia e literatura. Os caracteres de sua escrita são chamados hieróglifos, que significa grafia sagrada. Os hieróglifos combinam signos diferentes como os pictogramas, que são desenhos representando objetos, seres ou ideias, misturados com outros equivalentes aos sons da fala. Encontrada nos sistemas mais primitivos de comunicação, a pictografia combina desenhos não para expressar diretamente os sons, mas para lhes dar um sentido narrativo. Assim, a figuração, mesmo esquemática, de um monte, cinco homens, e acima do monte, três luas, é o meio de relatar que cinco homens passaram três noites na montanha. Os egípcios foram também os inventores do primeiro tipo de papel, o papiro. Feito a partir desta planta de mesmo nome, o papiro serviu para popularizar a escrita para além do meio seleto dos escribas.
Com a invenção do alfabeto grego, surge uma das mais ricas literaturas de todos os tempos, representada por todos os gêneros: poesia, teatro, filosofia e história. É do alfabeto grego que nasce o nosso alfabeto latino. Na antiga escrita cuneiforme, nos hieróglifos dos egípcios, assim como nos caracteres chineses, cada signo equivale a uma sílaba ou a uma palavra. Para saber ler e escrever nesses sistemas, as pessoas tinham que conhecer e memorizar um grande número de signos. Na Mesopotâmia, era preciso aprender 600 caracteres para dominar a escrita cuneiforme. O estudante egípcio aprendia centenas de signos. E o aluno chinês necessitava estudar 1000 caracteres. O alfabeto se diferencia desses sistemas, pois permite escrever tudo o que se quiser com um número muito menor de signos. Mesmo assim, as 26 letras do nosso alfabeto não traduzem todos os sons da língua. Daí as dificuldades que a aprendizagem da ortografia coloca. O surgimento do alfabeto põe a habilidade de ler e escrever ao alcance de um número muito maior de pessoas. Vou perguntar a um aluno em que lugar começou a escrita. Desenvolver um trabalho de pesquisa histórica junto ao de alfabetização significa criar uma situação de aprendizagem interdisciplinar e serve para introduzir conceitos ligados à construção da escrita através dos séculos. E transmite aos alunos a ideia de que a escrita é um processo construído ao longo de milênios. Ao despertar uma reflexão sobre a história da escrita, o professor está dando uma nova dimensão às questões do dia a dia de sala de aula, como a correção ortográfica, por exemplo. É possível que cada aluno escreva da forma que quiser? A resposta é simples. A escrita é um código de comunicação determinado pela sociedade. Deve obedecer a regras para que quem escreve possa ser compreendido por pessoas em lugares e épocas diferentes. Se cada escriba egípcio tivesse inventado uma forma pessoal de escrever, seria impossível a comunicação escrita entre eles. E nós, hoje, não saberíamos como decifrar o conteúdo de seus textos. O mesmo se pode dizer sobre a necessidade de um treino de caligrafia. Se cada aluno desenhar a grafia das palavras de um modo pessoal, seu texto se torna ilegível para os outros. Desenvolver um trabalho de pesquisa durante o processo de alfabetização dá um sentido dinâmico ao material didático usado pelo professor e pode gerar uma série de atividades paralelas enriquecedoras. As crianças inventam um código de escrita, inventam pictogramas e escrevem textos com eles. Vamos tentar decifrar, através desses símbolos aqui, a história que o outro grupo tentou contar pra gente, tá? Surfista, estava de manhã, foi surfar e depois já ficou no mar até o final da tarde. E o que será que aconteceu? Mas é só isso? Aí ele estava quase se afogando, aqui se afogou. Quem acha que já conseguiu decifrar então a história toda para poder contar ela bem do princípio até o final? Eu acho que aqui o surfista estava de manhã para pegar onda. Aí ele ficou até o finalzinho da tarde lá no mar. Aí à noitinha, a prancha dele já estava afundando. Aí ele estava lá quase se afogando. Aí aqui, eu estava lá pedindo socorro. Aí tinha um cara no morro. Aí esse cara estava fazendo o que, esse cara? Tava pescando. Uhum. E já estava amanhecendo, já estava na madrugada. Aí aqui, de manhãzinha, o pescador chegou e pulou do barco para salvar ele. Aqui o cara saindo do morro olhando o salvamento. Oi, pessoal, olha, pode entrar. A gente tem uma atividade aqui muito interessante, acho que vocês vão gostar. Quero ver quem é que é bom em decifrar
enigmas. Olha, esse pessoal veio de outra turma para ver. Tá aqui. O que a gente quer que vocês façam agora é decifrar esses símbolos que tem aqui, contando a história que eles quiseram passar para todos nós. É, de um outro dia. Eles estavam pescando, pegou um peixe e foi levar. E foi para a cabana fritar. Usando-se os materiais da pesquisa, pode-se estimular a brincadeira de viajar no tempo. Isso mesmo, viajar no tempo e fazer um relato dessa viagem, como um diário de bordo. O videocassete dá possibilidade de realizar essa viagem sem sair da sala de aula. Esse documentário da National Geographic sobre o Egito Antigo se encontra disponível em locadoras de vídeo. Ou então, que tal viajar com a aventura dos gauleses de Asterix? Essa história em quadrinhos, Asterix e Cleópatra, é uma excelente opção. E tem também uma versão em vídeo do desenho animado. São apenas exemplos, sugestões. Que tal experimentar?